Para quem quer viajar no melhor mês, o Kayak tem a ferramenta Melhor Momento para Viajar. Escolha o local de origem e o seu destino e selecione quantos dias quer ficar, 4, 7 ou 14. Você vai descobrir o melhor mês para aproveitar a cidade, considerando o preço, clima e lotação. Agora, confirme o mês que você quer viajar e descubra os dias em que poderá voar pagando menos. Por último, veja quando reservar para economizar ainda mais e pronto! Já pode fazer as malas. Salve essa dica para sua próxima viagem. Vai na boa! Vai de caiaque!